Olá, boa tarde! Tá começando mais um Destino Cultural. Está em exibição nos cinemas o filme The Flash. Todo mundo já pensou em voltar no tempo para mudar alguma coisa que incomodou durante a vida. É por isso que Flash decide fazer o mesmo. Depois dos eventos da Liga da Justiça, Barry Allen decide viajar no tempo para evitar o assassinato de sua mãe, pelo qual seu pai foi injustamente condenado. O que ele não imaginava seria que sua atitude teria consequências catastróficas para o universo. E na cidade de Olímpia acontece hoje, dia 16 de junho, às 8h30 da noite, mais uma edição do Projeto Cultura no Coreto. Será na Praça Rui Barbosa, com ritmos brasileiros, clássicos e populares, até o famoso jazz norte-americano. Dessa vez será o show dos músicos Tremura e Lee, uma atração internacional. E até o dia 17 de junho acontece no Parque das Águas, José Agrelli, o Juninão de Monte Aprazível, shows com Guilherme Santiago e Grupo Roupa Nova. Hoje e amanhã acontece em Badibacite o Juninão da Educação. Terá comidas típicas e apresentações. Shows com diversos artistas, entre eles João Neto e Frederico e Antônio Gabriel. Também hoje e amanhã acontece o Arraiá de Dracena na Praça da Matriz. Terá shows, brincadeiras, comidas e bebidas típicas. Nos dias 16 e 17 de junho, às 3 horas da tarde, no SESI de Birigui, será exibido o espetáculo Janeiros. Era uma vez sem fim de quatro irmãos, vindos de terras distantes, lá de onde viver um eterno bailar entre a vida e o sonho. Hoje, dia 16 de junho, às 7 horas da noite, no SESI de Rio Preto, acontece a Mostra Internacional do Cinema Negro, Micine, que chegou à sua 18ª edição. Idealizado com a perspectiva de ser um projeto acadêmico e cultural que reforçou o respeito à diversidade e à inclusão. Em Rio Preto serão exibidos filmes A Velhice Ilumina o Vento, As Três Verdades, Dendem, O Magrelo e Socorro. Todas as informações no site do SESI. No dia 21 de junho, às 8 horas da noite, no SESI aqui de Rio Preto, será exibida a peça teatral O Boo Rei. O Boo é um personagem monstruoso, corrupto e sem escrúpulos, e homem de confiança do rei. Manipulado pela esposa, assassina o rei Venceslau e usurpa o trono polonês. E a nossa dica de leitura é A Pérola que Rompeu a Concha. O livro entrelaça as histórias de duas mulheres extraordinárias que, apesar de separadas pelo tempo e pela distância, compartilham a coragem e vão em busca dos mesmos sonhos. Nossa dica de filme antigo é o retorno de Mary Poppins. Ela desce dos céus novamente com seu fiel amigo Jack para ajudar Michael e Jane, agora adultos trabalhadores que sofrem uma perda pessoal. As crianças Annabelle, George e John vivem com os pais na mesma casa de 24 anos atrás e precisam da babá enigmática e o acendedor de lampiões otimista para trazer a alegria e a magia de volta para suas vidas. Mary. Poppins, you came back. You seem hardly to have aged at all. Really? One never discusses a woman's age, Michael. E essas foram as dicas dessa sexta-feira e até semana que vem. Muito bem.